Bem, galera, e continuando a nossa série de reportagem aqui na Transamazônica, agora estamos chegando a Itaituba, onde agora vamos atravessar de barca para outra parte do rio Tapajós, onde continuaremos a nossa estrada até Santarém. Agora falta pouco, estamos aí nessa cidade, uma cidadezinha bem do interior aqui do Pará, né? E vamos vendo muita motocicleta passando por aqui, muito comércio, né? E muita gente aqui na cidade. Mas vamos só passar por ela. Daqui a pouquinho estaremos pegando o barco e atravessando a parte do rio Tapajós, como eu já falei. E daqui a pouquinho chegando em Santarém e depois em Alter do Chão. Mas vamos agora atravessar, mostrar um pouquinho para vocês, um pouquinho dessa cidade por onde a gente passou. Foram vários dias de muita chuva, mas graças a Deus deu tudo certo aí com a ajuda dos nossos amigos, o motorista Creidson e o nosso amigo Wallace, que é o piloto aí, que é o guia que nos conduziu até aqui. E agora, mais uma vez, a cidade, né? Itaituba. Aí o número de motocicletas, o comércio aqui local, muito cheio. E agora sim, chegamos aqui no porto. E vamos atravessar o rio Tapajós, que é um rio que nasce no estado do Mato Grosso, banha parte do estado do Pará e deságua no rio Amazonas. O Tapajós tem aproximadamente 1.900 quilômetros de comprimento. A bacia do rio Tapajós abrange 6% das águas da bacia amazônica, sendo a quinta maior bacia do sistema. E vamos agora pegar o barco e fazer essa linda travessia. Vamos lá. Agora sim, estamos atravessando o rio Tapajós. A gente vai chegar, vamos almoçar agora na próxima cidade. E daqui a pouquinho estaremos pegando 360 quilômetros até ao Terra do Chão, Terra do Santarém, que vai ser o nosso destino final. Vamos ainda tentar rodar hoje 360 quilômetros. Vamos ver, vai ser meio cansativo hoje, mas nosso destino hoje tem que ser Aldeia do Chão. E agradecer mais uma vez aí meu amigo Carlos da Perfumaria Irene, a todo mundo que colabora pra gente poder estar aqui, né? O pessoal do Green Fruit, tá? Meu amigo Zeca. Valeu, Zeca, aquele abraço. E mais uma vez agradecendo também a doutora Ana Tancredo, que ó, tá deixando os nossos sorrisos, o nosso sorriso mais bonito. Obrigado, doutora. Então é isso aí. Quem quiser depois vai conferir nos nossos programas também como é feito o tratamento e como que é fácil você estar com um novo sorriso. Valeu? Então é isso aí. Vamos agora continuar mais um pouquinho e daqui a pouco
desembarcando as motos e mais uma vez pegando mais estrada. Vamos lá. Bom, vamos rodar mais 360 km, mas Marcelo veio para isso mesmo, rodar. É, o importante é rodar. Chão, asfalto, buraco, lama. Hoje tem, imagina quantos a gente rodou. Hoje foram, até agora foram 170. 170. 70. Isso já deu uma cansadinha, né? Mas é, 170, mas a gente vai. Agora hoje. Pegou muita chuva, né? Essa chuva aqui deu uma melhorada. É, deu uma. Mas agora com o tempo melhorando, né? Vamos almoçar. Justamente. 360 quilômetros a gente faz em 3 horas e meia, 4 horas. É, umas 4 horas. Aqui num restaurante para almoçar rapidinho, perto de um posto de gasolina. Vamos agora pegar 360 km e até ao Terra do Chão. Vamos lá agora que tem muita estrada pela frente, espero não pegar chuva, né? Ainda vamos pegar um pouquinho de estrada de chão, mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Chegaremos lá final da tarde. Vamos lá. É, mais uma parada, a gente rodou aproximadamente 40 quilômetros de estrada de chão. Estamos parando aqui de novo. Vamos pegar a autopista de novo, né? Até Santarém. É, esse trecho aqui ainda não foi asfaltado. Ainda falta uma parte aí para ser asfaltada. Enquanto isso, a gente vai usando essas motos, né? É, para viagens mais longas, né, a gente usa a BMW, mas com essas condições de estrada, damos preferência para esse tipo de moto. Mas vamos lá, vamos continuar aí que tem muita estrada pela frente. Vamos lá. A estrada sendo duplicada aqui, mas porra, o pessoal passa aqui muito rápido, hein? Perigoso o trânsito. Muito perigoso o trânsito. Ali para trás aí, eles asfaltaram uma boa parte, já tem uns 15 km a mais.
Já tá quase tudo asfaltado. Acho que ano que vem. Aqui tá bem pertinho da cidade, nós estamos mais ou menos 10 km da cidade, 10, 15. Daqui a uns um ano já tá tudo asfaltado. Já. Legal. Marcelo, vem bem? Tranquilo. Tá com sede já? Muita sede, né? Tenho vontade no banheiro. É isso aí. Vamos chegar agora rapidinho. Vamos. E vamos continuar, porque ainda não acabou não. Ainda falta a gente chegar até a última cidade, que é Alter do Chão. Vamos passar por Santarém. E o nosso destino depois vai ser Santarém, né? Que nós vamos sair de Santarém em direção ao Rio de Janeiro. Mas valeu. Estão aguardando lá o Wallace lá no Rio de Janeiro. Vamos lá fazer uma visita. Toma... Lá em Paraty nós vamos. Como é que é o nome da cidade aqui? Como? Durópolis. Daqui até Alter do Chão, muito longe. Se vocês entrarem para Santa Rosa, é 178. Então vamos lá. Ver se a gente chega pelo menos até o final da tarde. Ah, não, chega. Chega. O sol quer abastecer ali. Acabamos de chegar em Alter do Chão, mais de 2 km estaremos no hotel, cansados, né? Depois de rodar mais de 500 km,
Mas olha só. Olha esse lugar lindo. Maravilhoso, né? Pôr do sol aqui. Será que as nuvens não estão deixando a gente ver? Mas aqui, bacana, hein? Aqui, nota 10, hein? Aqui é o lugar de finalizar. Olha só. Pessoal chegando aqui. Olha só. Espetáculo, né? Espetáculo da natureza. E a gente podendo ter essa oportunidade de vir aqui em Pará, ao pé do chão. Aí, ó. As barraquinhas ali. Lugar muito bonito, hein? Escolheram um lugar certo, hein? Pra finalizar, né? Muito bacana isso aqui, hein? Olha que visual. Visual fantástico. Tem passeio também de barco, né? Tem uma série de coisas pra se fazer aqui, né? Olha só que bacana. Acabamos de chegar, as motos ali, todas. Toda suja. Mas tá realmente muito bonito. Tem muito mosquito aqui. Oi? Vamos. Com certeza. Bom, acabamos de chegar aqui em Alter do Chão. É, agradecendo aqui o Marcelo. Ainda não acabou, né? Nós ainda vamos ficar alguns dias aqui, né? Em Alter do Chão, que é um dos lugares mais bonitos aqui do Pará, né? E agradecendo a você pela parceria aí. Foi, agradecer a Deus, né, cara? Que nada demais aconteceu. Cara. Foram só dias maravilhosos, com bastante diversidade de piso, solo, buraco, erosão, chuva, poeira. Foi tudo muito bom. Vale a pena, quem quiser vir, aproveitar aqui. É, depois a gente vai dar todas as dicas, mas daqui a pouco, quando a gente chegar no hotel, a gente vai ver o hotel. Vamos ver onde que a gente vai ficar e dando aquela dica também de viagem para você que quiser vir aqui para o Pará, né, conhecer também essa terra. Eu acho que vai ser muito bacana. Mas Marcelo vai falar depois sobre isso tudo aí, isso. Da viagem, que ele achou, do piso, da lama. Porque eu tava esperando uma lama, né? É, mas foi legal. O pouquinho que teve, a chuva que teve, já deu para ter uma noção. O piso fica um sabão. Um sabão, né? Vira um quiabo. Verdade. Quem tem a destreza de se manter em pé ali, cara, sem ir pro chão, olha, vou te falar. Mas é demais, né? É a normal. Gente que gosta, é né, normal, Marcelo? É a gente que gosta de moto, que gosta de trilha, eu acho que foi um. Não se machucando já é bom demais. Não, é o que eu falei. Sempre que a pessoa vier para um lugar desse, fazer um cursinho de off-road para se aventurar, ficar mais tranquilo na areia, né? Tem vários cursos, né? Então acho que a pessoa tem a opção de fazer isso. Não esquecer dos paramentos, né? Dos equipamentos de proteção. Né? Ah, com certeza. Uma boa bota. Com bota. Boa joelheira. Com joelheira. E sim, não... o colete eu não vim, mas eu trouxe, acabei não vindo. Um capacete bom, uma luva e... É, o capacete e o resto... também, top, né? É, e o resto também é só acelerar. É isso aí. Na dúvida, acelera. Valeu então, gente, vamos lá. Valeu. Vamos continuar aí um pouquinho mais. Daqui a pouco vamos encerrar lá com o pessoal do Tadino Adventure.com, os nossos amigos, né? Estão chegando aí, estão botando a moto do Marcelo em cima, porque o Marcelo geralmente não enxerga à noite, né, Marcelo? Escureceu. E o bom dessa dica de escureceu, parou a moto, é perfeita, porque geralmente a pessoa insiste em continuar. Mas o perigo de um animal atravessar na pista é muito grande, ainda mais num lugar como esse. Não é só o animal, né? A própria condição da pista, né? Às vezes uma erosão você não enxerga, um banco de areia no qual você tem que levantar da moto e dar um pouco mais de mão, então você não enxerga. E com a vista deficiente realmente fica propenso a uma queda, né? Isso não é legal. É, ainda mais num lugar como esse aqui, nós estamos no meio do nada, né? Aí, ó. Olha o Cris aí, ó. É participou da aventura também, né, Cris? É, vale a pena. E aí, ó, o nosso amigo. Vamos. Tudo perfeito? Graças a Deus. Os pilotos foram bons? Excelente. Deu pra gente
dentro do previsto, tudo no prazo, todo mundo bem, ninguém se machucou. Ninguém atrasado. Deu tudo certo. Então, tem que reclamar de algum piloto? Acho que não, né? Não foi reclamar. O momento é agora, essa é a hora. Se é. Reclamar é agora. Quem caiu fala, quem não caiu fala. É forte, cara. É a mesma coisa que você aprender a andar sem engatinhar. Ué, eu caí. Existem dois tipos de piloto. Eu caí, né, Raíssa? Os que caíram. Tem um filme, eu caindo, não tem? Tem, tem. Depois a gente vai colocar existe ele caindo. Existem dois tipos de piloto. Os que caíram e os que vão cair. Não se preocupa. É isso aí. O ditado é que você só se torna piloto depois da sua primeira queda de moda. É que você se vamos torna lá? Piloto. Vamos. Tu vai pilotando também, né? Vou. Chegamos agora, né, Wallace? Se saímos de lá pilotando, vamos voltar pilotando. Então vamos lá. Acabamos de chegar, vamos tomar um banho agora. E é bacana que a gente está num container, olha. Um containerzinho com ar-condicionado. Tem aqui uma TV. Aqui um banheirinho. Bem bacana, né? Um container. Um hotel aqui. Que a gente está em Alter do Chão. Vamos lá conhecer um pouquinho da cidade depois. Vamos lá, valeu. Olha só como é que ficou o sapato, ó. A bota, a camisa, toda suja de barro. Mas isso faz parte da aventura. Vamos lá, acabar de arrumar as coisas. Bem, agora, para finalizar nosso dia, né, e o programa de hoje, nós vamos relaxar aqui com essa bandinha aqui de Alter do Chão, aqui no barzinho super gostoso. E amanhã, no próximo programa, estaremos mostrando para vocês Alter do Chão. Tudo que tem para fazer em Alter do Chão, as praias, os lugares, né, e a beleza natural dessa região, que é muito bonita. Então, continue ligado com a gente, que a gente volta no próximo programa com mais estilo radical. Até lá, valeu!